Mais uma vez o programa Litoral Atividade aqui na Classe A Veículos e hoje nós estamos gravando na loja de Santos e a Classe A sempre trazendo para você o que há de melhor em automóveis de todas as marcas e todos os tipos e o principal para todos os gostos. Hoje nós temos grandes ofertas, né, Marcos? Sim, hoje a gente tem esse ponto 2011 completo com preço imperdível, Bome, 31.900. Imperdível mesmo. Vem para cá você também e não para por aí. Tem mais, olha só. Como eu falei para você, a Classe A Veículos sempre com ótimas ofertas, carros de excelente procedência, não perca. E olha só a promoção para você vir aqui na Classe A Veículos. Marcos, esse aqui o que, que é? Esse é um Ford Ka 2009, tá? com R$ 6.500 de entrada, R$ 370 por mês. Olha só que barato, tem para a família toda. E não para por aí não, tem muito mais. Esse aqui é um Polo completo, olha que lindo. Um polo 2007, 1.6, com 5 mil de entrada, prestações de 750 mensais. E tem mais, tem muito mais para a família e para você que vai trabalhar, para você que vai passear. Aqui você vê um file completo, econômico, hein? 2011, quatro portas completo, 620 mensais com uma pequena entrada. Olha só que bacana, só na classe A veículos. Não para por aí, não. Esse aqui é 1,4 completo, é Chevrolet, esse aqui, hein? Marca boa, hein? 1,4 completo, único dono, 21 mil quilômetros. Completo esse carro. Aqui nós temos também um carro para trabalho. Esse aqui é guerreiro, viu? Essa é, essa é uma Saveiro 2008 Super Surf. Ar, direção, vidro, trava, banco de couro, sensor de estacionamento, farol de milha completo. Eu quero lembrar você que a classe A Veículos é em dois endereços. Nós estamos gravando aqui em Santos, tem em Praia Grande também que você acompanha no programa Litoral Atividade. Todas as ofertas da classe A Veículos. Aqui também tem um Fire completo, 1.0 esse? Um carro sedã 2010. 1.0 completo. Esse você tem que vir conferir na loja. Um Preço imperdível. Esse aqui é a surpresa da casa, viu? Por isso que ele não marcou o preço, não. Vem conferir que você vai gostar. Ele já falou pra mim. E essa aqui é uma EcoSport, é um carro pra família toda. Também é um carro super batalhador, hein? Esse é, é Ford, né? Um carro 2006, 1.6 completo. 7.500 de entrada e 705 mensais. Tá esperando o quê? Vem você também para classe A Veículos. Não para por ir, não. Vamos falar mais uma? Aguenta aí. Para você que tem empresa ou que precisa de um utilitário, a Classe A Veículos também tem. Essa aqui é uma doblô, né? Olha que legal. Uma doblô Adventure 2008, seis lugares, completa. É top de linha da Fiat. Mas não fala preço, não, deixa a pessoa ver aqui na Classe A, porque está super barato e eu tenho certeza que você vai levar. É montar, subir no carro e embora. E tem mais, agora nós vamos para uma Xana. Essa aqui tem ar-condicionado 2012, olha que bacana. 2012, cabine dupla, uma Xaninha novinha, justa. Olha que legal, bacana. Xana 2012 com ar-condicionado, também um utilitário bom até para família. E não para por aí não, esse daqui qualquer. É? Essa é uma Tracker 4x4 2008, preço imperdível, R$ 31.900. É para você vir aqui e levar essa Tracker na hora. E ali tem mais um utilitário, que é da Fiat, né? Esse aqui também é muito bacana para tua empresa. Olha só que legal. Essa é uma Fiorino 2012, para R$ mil E eu tenho condições de financiamento nela imperdível. Aliás, as condições de financiamento aqui na classe A veículos... É bem facilitada, você vai gostar. Como ele falou, as condições aqui são super fáceis. Esse aqui, por exemplo, pode chegar até zero? Esse é um carro 2012, ele pega a taxa de carro zero, tá? Então você consegue uma condição muito boa para colocar esse carro na sua empresa. E aqui na classe A é sem burocracia, você vai gostar. Traga o seu RG, seu CPF, escolha o carro, a cor, o modelo... E Classe A Veículos para você. Venha você também saborear um delicioso cafezinho aqui na Classe A Veículos e fazer um bom negócio. E aqui com estacionamento próprio, nas duas lojas. Nós estamos gravando em Santos. Qual é o endereço? Avenida Nossa Senhora de Fátima, número 927. Telefone? 3299-2111. E tem a loja 1 que é em Praia Grande. Qual que é o endereço? Roberto de Almeida das Vinhas, 1301. Telefone? 3473-3473. 1400. www.classaveiculos.com.br. A maior loja multimarcas da Baixada.